Quando Steve Curry errou esse drible, ele logo percebeu que havia algo de errado naquela parte ali da quadra. Isso porque Steve é muito preciso em todos os seus movimentos. Ele logo diz: tem algo errado aqui. O pessoal não entende muito, e ele começa a bater a bola para mostrar. Olha aqui, ó, tá vendo? Ela quica menos aqui, ela tá quicando bem aqui, ó, viu? É verdade. Ele continua batendo a bola para mostrar. Ó, aqui quica bem e aqui quica mal, viu? A equipe de quadra conserta esse erro antes do jogo começar, graças à habilidade descomunal de Steve Curry.